Ia quinta-feira semana né líder nacional Kairala Shanana Gusmão simona vacina Sinovac dose da Huluk ia clínica maternidade Fatumeta. Chefe governo orgulho tebe so líder nacional né nia decisão tambah tudo exemplo dia ba povo Timor Leste atu combate coronavírus. Taur matan ruak esclarece participação comunidade nian ia vacina sao né importante. Tamba virus refere obriga Timor Leste tem que implementa estado emergência, cerca sanitária no confinamento obrigatório. Mai beda udau né estado Timor Leste decidi hodi suspende ona confinamento obrigatório. Tamba caso coronavirus hao menos. Hao contente los tamba né foi exemplo né, exemplo dia los pa ia itu para tuiri buat nebe abonan ala. Mai kontribui simu vacina tamba anesa Minister Saudi diam né. Minister Saudi ni moto. Itenia Saudi he itenia lima rasik. Tamne au parabéns no obrigado mar. Além de né, chefe governo Mos agradece ba serviço jornalista siranian. Tamba durante né kontribui ho di combate coronavirus, li husi cobertura no publicação notícia ba público. Obrigado Barak ya uso para mim. Agradeci minha contribuição di li jornalista siranian ba fo cobertura ya itenia campanha vacinação e itenia rain né. Né importante los. Para reduz me casos sirna be ita iha. Fo be liberdade e normalização e tuan baita ne atividade sira nomos de ita ne muris no da ketina ida ke ita laku ita ne tem barak nam de mora sira ne bo brigar barak bai ne atividade soto. Atu combate coronavirus iha Timor Leste dau dau ne governo li husi ministério Saudi continua halo kampanye nasional vacinação ba komunidade iha munisipi hotu iha teritori Tomak. Gasparinha de Souza, GMN.